pois o Senhor é quem dá sabedoria. De sua boca procedem o conhecimento e o discernimento. Provérbios capítulo 2, versículo 6, palavra de sabedoria, busque intensamente a sabedoria. A Bíblia já me revelou aqui, quem é que dá sabedoria? É Deus. Muitas pessoas têm conhecimento. Eu conheço muita gente que tem muito conhecimento, conhecimento de história, conhecimento matemático, conhecimento, tem experiência, né? Mas aqui a palavra de Deus está me falando de uma sabedoria muito maior que a sabedoria humana. Você que me ouve nesse momento, você é consciente que precisa de sabedoria, não é verdade? Talvez não tão consciente como deveria ser. Mas você sabe lá no fundo que você precisa de algo a mais. Eu acho que na minha vida, o momento que eu mais peço a Deus sabedoria é quando eu estou no trato com as minhas filhas. Eu tenho duas filhas, tenho Clarinha e tenho Maria Alice. Clarinha já está com 12 anos, Maria Alice está com 6. E tem hora que eu digo, Senhor, me dá sabedoria, principalmente em relação à minha filha adolescente, Clarinha. Porque quando eu me deparo com as coisas que Clarinha tem enfrentado nesta vida, com os bombardeios, com as ofertas daqui, eu prontamente peço ao Senhor, Senhor, eu preciso, e não é para ontem, preciso para hoje, para agora, de sabedoria da tua parte. Você que me ouve, sabe que você precisa também se você é mãe. Se você for querer fazer do seu jeito, você vai colher frutos amargos daqui a alguns anos. Você que é esposa, você que tem o seu casamento, casada aí há 1 ano, 2, 10, 20, 30, 50 anos, 40, como pai e mãe, completaram 40 anos essa semana que se passou. Você sabe que você precisa de sabedoria para falar e para não falar algumas horas. Para agir e também para ficar quietinha, tem hora. Não é assim? Pois bem, hoje eu quero meditar aqui nessa palavra acerca dessa busca. Eu sei que você quer crescer em sabedoria, por isso que você está ligado aqui na Rádio Novas de Paz. Você está aqui sintonizado porque você quer aprender mais da palavra. E é uma ferramenta poderosa para adquirir sabedoria do céu. Então, amado, amada, olha aqui a palavra de Deus dizendo, quem dá sabedoria é Deus. Você pode buscar sabedoria humana, sim, conhecimento, sim. Mas aqui a Bíblia está me falando de uma sabedoria que a gente não encontra nesta terra. E por isso algumas vezes somos taxados de loucos. Quando nós dizemos assim, aqui não, na minha casa é desse jeito. No meu casamento é desse jeito. Eu não vou fazer isso, eu não vou praticar isso. Na minha casa é completamente diferente na casa dos outros, do que na casa dos outros. Por quê? Porque você tem sabedoria do céu. Não que você seja perfeito e nem queira ser o santarrão. Mas é porque você tem algo a mais. Você tem algo que as pessoas desse mundo não têm. Mas isso não te impede de buscar e buscar cada dia mais e mais e mais. A Bíblia me diz aqui que da sua boca, ou seja, do Senhor, procedem o conhecimento, as coisas que eu aprendo, e o discernimento. É eu saber o que é e o que não é. É eu saber quando é sim e quando é não. É eu saber discernir o que é verdadeiro e o que é falso. E quantas vezes a gente se enrola porque a gente não consegue saber o que é verdadeiro e o que é falso. Quem sabe você hoje está precisando de uma resposta. E você está dizendo assim, por onde que eu vou? A Bíblia diz que do Senhor vem também o discernimento. Para você saber por onde ir. O que é e o que não é. O que é verdadeiro e o que é falso.
A gente se atrapalha muito porque não tem discernimento, mas a Bíblia está me dizendo aqui sobre a busca dessa sabedoria. E nesse capítulo de Provérbios, no qual eu quero meditar com você hoje, a Bíblia está me apresentando um chamado. Ela está dizendo assim: ei, Clarissa, acorda, busca a sabedoria. Oh, Maria de Fátima, Maria José, José da Silva, Antônio, acorda, busca a sabedoria. Pois bem, é o que tem aqui o versículo, o capítulo de número 2 de Provérbios. Sabedoria para nos mantermos puros. Sabedoria para evitar o mal. Sabedoria para manter a nossa família de pé. Aleluia, aleluia. Veja que coisa linda. Eu quero ler aqui com você. Bora lá, se você quiser acompanhar na sua Bíblia, capítulo de número 2 de Provérbios. Vamos ler a partir do versículo 1. Meu filho, se você guardar, aliás, se você aceitar as minhas palavras e guardar no seu coração os meus mandamentos. Se você der ouvidos à sabedoria e inclinar o seu coração ao entendimento. Olha que coisa preciosa aqui, deixa eu abrir um parênteses. Inclinar o seu coração ao entendimento. O que é isso? A Bíblia está me dizendo sobre a prática de estar atento a todas as formas de aprender para praticar, ou seja, você tem que ficar ligado. O que é que eu posso aprender com isso? A palavra está sendo pregada e você está com a anteninha ligada. O que é que eu posso aprender aqui para colocar em prática na minha vida? Você não fica disperso. Você não fica lá voando. Você olha para a palavra de Deus. Eu estou só dando um exemplo, mas é em tudo na vida. Você está atento? Você está com o coração inclinado ao entendimento? Sabe o que é um coração inclinado? É você disposto a aprender com tudo nessa vida, até com o erro dos outros. Eita, o pastor fulano de tal caiu em adultério. Aí você começa a ligar para todo mundo para fofocar. Quem tem o coração inclinado ao entendimento vai observar para que não se repita a mesma coisa na sua vida. Para aprender com o erro do pastor. Eu estou usando a figura do pastor só para você lembrar de algo chocante e que pastor também erra. É um escândalo, né? Ah, meu Deus do céu. Pois bem, quem tem o coração inclinado ao entendimento olha para o erro do pastor fulano, da irmã profetisa de tal que errou. E a pessoa diz assim: epa, onde foi que ele errou? Para que eu não venha errar. Eu me lembro de uma história muito interessante. Ontem eu estava conversando com as minhas filhas. E Clara, que é a mais velha, estava dizendo assim: Alice, que é a minha mais novinha, tem 6 anos. Alice é muito sábia, minha gente. 6 anos. Aí Clarinha estava dizendo assim: Alicinha, ela é muito esperta. Ela é muito sabida e ela é aproveitadora. Aí eu e o pastor Júnior, a gente disse: por que, Clara? Porque ela fica se aproveitando das coisas que eu faço errado para ela fazer o certo. Aí eu disse: pois Alice é muito inteligente. Porque quando ela vê que você erra, ela corre para fazer o certo, para fazer diferente do que você fez, para agradar papai e mamãe. E quando ela agrada papai e mamãe, ela tá agradando a Deus. Alice é assim. Por exemplo, a gente na hora do almoço, Clara e Alice têm um problema sério para comer carne. Só quer comer carne industrializada, salsicha. Eu não deixo, eu faço de tudo para não comer, claro. Não sou radical, mas só quer comer salsichinha, só quer comer empanado, só quer, não quer comer carne, não quer comer frango. Aí pastor Júnior corta lá um pedaço de carne e faz: toma, Clarinha, para ver, para incentivar elas a comerem carne. Vai, Clara, come, Clara. Nem quero. Não quero carne. Aí sabe o que a Alicinha faz? A Alicinha detesta carne. É difícil uma carne e outra que ela goste. Mas aí a Alicinha faz: me dê, papai, me dê. Aí abre a boca. Aí a gente fica todo feliz, né? Ela: tá uma delícia. O que que ela tá fazendo? Ela viu o erro da irmã e disse assim: eu não quero fazer igual a ela, não. Então eu vou comer a carne que papai tá dando, pra eu acertar. Você sabe o que é isso?
É um coração inclinado ao entendimento. Aí Clarinha ficou com raiva. Disse, Alice é muito aproveitadora. Ela aproveita o meu erro para acertar. Aí eu disse, filha, todos nós temos que ser assim. A gente tem que ver o erro dos outros para a gente não errar. Você está entendendo o que Deus está falando ao seu coração nessa manhã? A gente olha para o erro de fulano, de cicrano e vai julgar quando nós poderíamos estar absorvendo para não repetirmos. A gente, muitas vezes, no momento em que está sendo pregada a palavra de Deus, a gente fica disperso. Aí Deus ele fala, olha, quem quer sabedoria tem um coração inclinado para o entendimento, ou seja, não fica disperso voando. Está sempre ligado, sempre querendo aprender, sempre buscando absorver para se tornar uma pessoa melhor. Sim, versículo 3, se você pedir inteligência e gritar por entendimento, se buscar a sabedoria como a prata e procurá-la como se procuram tesouros escondidos. Sabe aquela brincadeira caça ao tesouro? Quando junta a criançada, bora? Aí bota um chocolate ali, um brinquedo ali. A criançada sai correndo para procurar o tesouro. Pois bem, a sabedoria, ela deve ser procurada como quem busca um tesouro. Tesouros escondidos. Então você entenderá o temor do Senhor e achará o conhecimento de Deus. Aí chega no versículo de número 6. Porque o Senhor dá a sabedoria e da sua boca vem o conhecimento e a inteligência. Aleluia. Ele reserva a verdadeira sabedoria para os retos. E é escondido. Escudo para os que andam com integridade. Muito bem, se você quiser ler, você vai ler mais aí a palavra de Deus no capítulo 2 de Provérbios falando sobre sabedoria. O texto está aqui sempre repetindo o se. Se buscares, se der ouvido, se inclinar seu coração, se você pedir inteligência e gritar por entendimento, se você buscar dizer, Senhor, eu preciso, Senhor, eu não sou nada sem ti, Senhor, me dá sabedoria, se você dedicar momentos para Deus, para buscar essa sabedoria, aleluia. É outra coisa que eu aprendo aqui. Busque em Deus, ore por sabedoria. Você não pode só ficar esperando. Tiago 1,5 diz que se alguém necessita de sabedoria, ou se algum de vós tem falta de sabedoria, o que é que você deve fazer? Peça a Deus, é tão simples. Porque Deus tem para dar. É simples, pede porque Ele tem. Pede porque Ele tem. Ele dá com generosidade, ou Ele dá liberalmente, ou seja, Ele não retém, Ele não fica, eu vou dar só um tiquinho, porque está acabando. Não, ele tem muita. Então ele dá com generosidade. E a Bíblia diz, lhe será concedida. Você crê na palavra de Deus ou você não crê? A Bíblia está dizendo que quem quer sabedoria, Deus tem para dar e ele dá. Aleluia. Busque com intensidade a sabedoria. Esteja atento a tudo que acontece, atento à palavra, atento ao seu relacionamento com Deus, atento aos erros e às vitórias das pessoas ao teu redor. Tenha esse coração inclinado para o entendimento. Atento a todas as formas de absorver sabedoria e peça a Deus. Peça a Deus essa sabedoria também que Ele tem para te dar. Porque o Senhor dá a sabedoria e da sua boca vem o conhecimento e o discernimento. Que Deus te abençoe, querido. Que Deus te abençoe, minha amada. Guarda essa palavra no teu coração e sê tu uma bênção para a glória do nome de Jesus. Amém.